não se pode comprar. E está tudo a desaparecer. Vamos ter que mudar e hoje vamos ter e vamos ver como é que o podemos fazer. O meu nome é Dinal Canastra. Eu estou muito preocupada. Dependendo do que aqui vão ouvir, as vossas vidas vão mudar. Vão realmente mudar. Estejam atentos. Não se preocupem com estes 50 olhares ou 100 à vossa volta. Não são eles que nos fazem para condenar a nossa vida. Foi por isso que este ano o ALU elegeu 2010 como o ano da biodiversidade. Assim, é com todo o prazer que vos apresento o professor Giancarlo Presto. Como Amonas, e sobre realmente tudo o que foi feito há bem pouco tempo e realmente onde foi implementado, que foi cá em Portugal, mas sobre isso o professor Giancarlo irá falar-vos melhor. De novo peço a vossa atenção para o professor Giancarlo. Senhoras e senhores, boa noite. Senhoras e senhores, muito boa tarde. Vi ringrazio, senhor, por esta oportunidade que me si dá de estar aqui, em meio a voi, a Porto, em Portugal, em meio a este povo estupendo. Agradeço desde já esta grande oportunidade de estar em Portugal e, mais concretamente, no Porto. A Porto. Aqui no Porto, há cerca de 24 horas, realizámos também a experiência de inserir, a primeira vez no mundo, as bactérias Colmamonas em humanos, que desde já agradeço terem aceitado participar desta experiência. E eu mostro desde já os primeiros resultados que se encontram em filme documentário. Eu passo desde já a mostrar os primeiros resultados, ou os resultados das primeiras horas após a inserção das colmamonas em seres humanos portugueses. A preocupar-se? Não, não é preocupante. Prendem-se com a reação física e psicológica às primeiras horas e às primeiras sensações produzidas por as colmamonas em humanos. Aqui que é o caos. Estão a perceber? Aqui que é o caos.